Fala galera, beleza? E quem fala é o Anderson, do canal Android Sempre. E hoje, pessoal, estamos aqui nesse temporal aí, mano. E eu tô indo ali já vender o meu telefone, o meu G9 Play. Tô usando o OneVision, tá? Porque surgiu uma promoção na Kabum aí do processador que eu quero, que é o AMD Atom. Sei que pra muita gente vai me xingar, você é doido. E tá comprando o Atom, fala, pessoal, não tem opção. Eu preciso do PC e o Atom não é tão ruim. Não é tão ruim assim também, fora que eu tenho direito ao upgrade, né? Aos Ryzen. Então, vou ali marcar com a mulher. Tô levando o telefone. E aí eu volto com vocês aí. Prontinho, galera. Já vendi o telefone, já comprei já o processador. Comprei no Pix, né? Esse é o mais top da Kabum. Pra quem não sabe, a Kabum é da Magalu. Deu tudo certo, rapaziada. Agora é só esperar chegar. Hoje é domingo, dia dos pais, né? Então, claramente, eles não vão enviar hoje. Vão enviar amanhã, na segunda-feira. Então, processador, gabinete comprado, processador comprado. Agora falta memória RAM, fonte, placa-mãe, SSD, pessoal. Quatro coisas só, fechou? Então, é aquilo. Chegando o processador, vou fazer um vídeo mostrando pra vocês, um unboxing, tudo certinho, entendeu? E é isso aí, galera. Tem um monte de gente me olhando aqui, mas... importante que eu tô trabalhando aqui, eu não posso ter vergonha de nada não, rapaziada. Então quando chegar o processador aí, eu falo com vocês tudo bonitinho. E aí, pessoal, chegou aqui, como você pode ver, tá? O nosso processador é AMD Athlon 3000G. A gente vai estar fazendo aqui o unboxing. Claramente depois eu faço um up, né, pessoal? Já tô pensando no up futuro aí, tá? Mas vamos lá, o importante é que vai estar nos atendendo. Vamos, pessoal, chegou muito rápido, acabou, é muito rápido. Foi em 2 dias, foi no Sedex. E foi 2 dias úteis, tá? Aqui, vamos aqui. Cara, é a minha primeira compra na Kabum, tá, pessoal? E eu já tô tendo uma experiência muito boa. Foi muito rápido, tá? Cara, mesmo dia que eu comprei no domingo, no dia dos pais, que eu mostrei pra vocês, tal, no Pix. E, cara, no mesmo dia eles embalaram meu produto, tal. Achei que eles iriam embalar segunda, né, pessoal? Porque domingo, né, essas coisas assim, enfim. Mas tá aí, ó. Ó, veio muito protegido, ó. Olha o plástico bolha, pessoal. Veio bastante protegido, tá? É muito pequenininho, pessoal. Ó, processador aí, ó. Pode dar um zoom aqui, ó. Ó, processador, ó. A AMD Athlon, tal. Raiden Graft, que é no caso o Vega 3, né, pessoal? Bem interessante, tá? Ele tá mostrando que tem 5 MB de cache, tá? Interessante, tá aqui o processador. Tá, pessoal? Vamos... abrir aqui, acho que eu vou abrir, pessoal, pra gente ver como é que ela tá lá, caradinha, ó. Eu vou abrir só pra gente ver se veio tudo certinho, né, mano. É bom dar uma analisada, pessoal. E aí, pessoal, tá aqui, ó, tem um manual de instrução da AMD, tá aí, ó. Ele funciona em AM3 Plus, FM2 Plus e AM4, né? Isso aqui que é o mais top, então eu posso botar os futuros Ryzen. Aqui está o processador, tá no plástico isso aí. Olha o nosso bichão aí, pessoal, o nosso processador, tá? E o nosso cooler. Já vem com pasta térmica, tá, pessoal? Pré-aplicada, tá? Pasta térmica, né? É isso aí, vem com a pasta muito boa, né? Pasta branca não, tá? Pastinha de prata, pessoal. E o nosso cooler aí que vai estar girando aí na que o PC estiver funcionando, tá? Vou colocar de volta aqui. Né, pessoal, porque assim que o PC tiver montado, eu vou trazer pra vocês aí montando o nosso computador, tá? Mas tá aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tive uma experiência muito boa aí com a Kabum, tá? Ver realmente tudo certinho. Claro que não dá pra gente testar agora porque o computador não tá pronto ainda, tá, pessoal? Mas o processador já está aqui em mãos, ok?
Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu!